Oi, gente! Pra quem não me conhece, meu nome é Luana. E eu é a Carol. Nós somos do canal? Estamos aqui na frente de casa, começando um vlog bem aleatório pra vocês. Mas só pra mostrar o que a gente faz num domingo. Porque como a nossa rua é muito movimentada, hoje não tá, né? Porque hoje é domingo. É. Porque assim, é tudo comércio aqui na nossa rua. Tem creche, tem escolinha de dança, tem outra escolinha de dança, tem escritório de contabilidade, tem negócio de internet. Nossa rua é toda de comércio. Aí vive movimentar, então a gente nunca pode fazer nada na rua. Agora a rua tá praticamente vazia. Só nossa. Quatro carros, acho. É. Então a gente tá andando de bicicleta aqui na rua mesmo, porque a gente só tem uma bicicleta, daí a gente fica revezando. Uma volta aí, uma volta a Carol e assim vai. E tomando tererê. Todos tomando tererê. Viu? É isso. Agora, Carol acabou de andar de bici e agora eu vou andar e a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês, tá bom? Sei. Lá vai a Luana andando de bicicleta. Ó, tipo, tem 2, 3 carros na rua. Aí por isso que a gente vai aproveitar pra tirar o domingo pra andar de bici, né? Porque a gente nunca anda, porque a nossa rua é bem movimentada. Daí como a gente só tem uma bicicleta, meu Deus, onde a Luana vai? Gente, calma aí, cadê a Luana? Ah, tá, ela tá fazendo a volta. Gente, tá louco, tinha perdido aula de visto. Aí a nossa rua é bem movimentada e a gente só tem uma bicicleta, né? Então, a gente tá revezando, assim. Porque a outra tá com o pneu furado. Ó, lá vem a Luana, vou mostrar. Como uma deusa, você me... Lá na esquina da nossa casa, se tu for na esquina desse, é um morro, tem um Mac. Então, tipo, essa rua é muito movimentada. É impossível tu atravessar sem parar, né? É verdade. E agora eu fui direto. Vamos passar pra pegar um Mac? Eu fui direto, direto. Não parei. Não tem ninguém na rua. Adoro domingo. Vamos lá pegar um Mac? Sim. A gente já falou nos stories, mas eu vou falar aqui. Hoje é domingo. E a gente tenta não gravar, tipo, publi, negócio assim, em domingo, né? Meu Deus, tá muito frio. Só que, como é dia domingo, é terça, então a gente meio que se obrigou a gravar hoje, né? Só que, tipo assim, a gente tá com um vídeo pra entregar acumulado. Amanhã. A gente tá com vídeo acumulado, a gente não gravou nada. Gravamos metade, falta metade ainda. E a gente... Acho que tem uns 8 vídeos de um parceiro só. E a gente gravou, acho que, 4. 4. Então falta bastante coisa ainda, bastante detalhe, tem que editar. E a gente tá onde? Andando de bicicleta. A gente pensou, não, vamos gravar tudo e depois andar. Quando a gente viu, já era 4 da tarde, entendeu? Então a gente pensou, nossa, nós não vamos nem aproveitar o domingo. Então a gente deveria estar gravando? Deveria, mas estamos aqui andando de bicicleta. Então depois a gente vai dormir tarde, provavelmente. Ainda bem que a Carol tá de férias, amém? Gente, amém. Daí dá pra dormir até mais tarde. E dá pra ficar acordado até mais tarde também gravando isso. Mas é isso. Porque quando é... Olha o vizinho lá. Quando é, tipo, certas pubs, eles pedem horário, né? Tipo, tem que entregar tal horário, daí tem que cumprir isso, né? Ah, mas faz parte. E uma vez já nos xingaram porque a gente entregou uma hora atrasada. Uma hora atrasado. E a gente não... Mas faltou organização, entendeu? Faltou organização nesse dia. E hoje também tá faltando. Não, é que a gente tá aproveitando, entendeu? Por isso. É. É isso, né? A gente faz parte. Gente, eu vou falar baixo. Eu tô ofegante porque a gente tava andando de bici. Agora é a vez da Carol. Depois eu falo. Vai lá, Carol. Eu vou fazer um... Pera aí, eu vou virar a câmera. Eu tive uma ideia aqui. Eu vou fazer um vídeo militando errado. Tipo, acho que vocês já viram no TikTok, né? Que é, tipo, fazer uma brincadeira e ficar militando. Tudo que a Carol falar, eu vou militar errado. Tipo, aí vocês vão ver, tá? Eu vou trollar ela. Não. Ah, não, ela caiu, gente. Gente do céu. Aí eu vou militar errado, tá? Tipo, depois vocês vão ver. Eu vou desligar porque ela tá vindo. Tá, até a imagem tá um pouco ruim, mas vai assim mesmo, gente. Já vou fazer um videozinho pra vocês nos conhecerem melhor, né? Eu pensei, por que não, né? Já que nós cansamos de andar de bicicleta. Então, a gente vai falar coisa que a gente gosta de fazer, de comer, de vestir, disso, entendeu? Vamos comer, eu começo. Eu gosto de andar de bicicleta. Eu gosto de tomar tererê. Nesse frio, Carol. Tomar tererê nesse frio. Mas, e quem não conhece o que é tererê, vai pedir, oi, o que é tererê? Ah, Carol, por favor, bicicleta todo mundo conhece, né? Tererê. Todo mundo conhece tererê. Ah, Carol, vai. Agora vai, Carol, começa de novo, vai. Eu gosto de aula online. Ai, que legal, Carol. E quem não tem internet, faz o quê? Quem não tem computador pra olhar a aula online? Não, Carol. Ô, Carol. Não, tu quer sofrer hate, né?
Carol. Carol, Carol, e quem não tem internet olhando esse vídeo? Não, calma. Tá. E quem não tem a opção do online tem que ir estudar presencial? Não, mas é coisa que a gente prefere. Não, Carol, não, né, Carol? De novo, vai lá, Carol, talvez. Eu gosto de... Eu não gosto de praia. Ai, Carol, que legal. E as pessoas que ficam na praia? O que, que elas vão pensar? Ah, não, Carol, não, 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 Carol. Quer gravar outra hora esse vídeo? Carol, eu gosto de praia, eu não gosto. E quem gosta faz o quê? Não, Carol, não, Carol. Carol, shh. Tá, começa tudo, então. Eu começo. Eu gosto de brócolis. Que ela tava aberta pra... Nem ela sabe que ela gosta. Não é pra fazer esse vídeo com a minha irmã. De couve-flor. Que legal, Carol. Parecido com o meu. Couve-flor e brócolis é quase a mesma coisa. Tá, mas eu gosto, não, é? Não, Carol, Carol. E quem não gosta de couve-flor? Faz o quê? Não, mas quem não gosta de brócolis? Vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Ai, minha cor preferida é azul. A minha é amarelo e laranja. Ah, Carol, amarelo e laranja. Não tem como tu ter duas cores preferidas, Carol. Claro que tem. Ah, Carol, Carol. Você me falou Carol, e eu falei que cor agora? Tá, Carol, tá, que cor eu falei? Amarelo. Ah, vai. Amarelo. Dá pra aproveitar um de tudo que a gente gravou. Carol, não, Carol, olha. Tá, eu não gosto de jogo. Eu gosto de sol. Eu gosto de... De inverno. É, e quem não tem roupa pra vestir no inverno? Carol, e quem não tem roupa? Eu não entendi como é esse jogo. Carol, quem não tem roupa faz o quê? Tá, eu não entendi. Não, Carol, não, nem eu tô te entendendo. Mas tu fica ofendendo as pessoas, eu não Carol. Entendi, eu só fico com a gente. Tá, o que é pra fazer? Tu fala e gosta de inverno, sabe por quê? Porque tu tem uma roupa quentinha pra usar e quem não tem? Não, que legal, Carol. Vai, vai. Deixa que eu falo agora. Eu gosto de ter bastante amigos, mas eu não tenho. Eu gosto de... Eu não gosto de geografia. Ai, e o professor de geografia faz o quê? Não, Carol. Carol, o professor de geografia vendo esse vídeo. Se mata? Não, Carol, Carol. Não, tu tá merecendo o trabalho do professor de geografia que fez 5 anos de faculdade. Por favor, né, Carol? Ai, Carol, agora eu te deixo começar pra ver se tá certo. Eu... Para mas de é que eu Carol. Não entendi como é esse jogo. Carol, Carol, não, não é jogo, Carol. Tá, Carol, mas então eu não gosto de geografia. O professor faz 5 anos de faculdade e tá, eu odeio geografia. Ah, eu vai. Parte. Eu. Eu adoro gravar TikToks e kawaii. Ai, que legal, Carol, né? E quem não tem celular pra gravar? Quem não tem uma conta no TikTok no Kawaii faz o quê, Carol? Não, Carol, não, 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 não. Por que Carol, tu tá assim, Carol, chata? Carol, tu tá achando chata. Tu fica falando mal do professor de geografia. Carol. Não, eu falei que eu não gosto de geografia. Ai, que legal, Carol, que legal. Tá, tá, mas eu tu? Desisto. Não, começa tu agora. Não, sério, começa tu. É zoeira. Nossa, que joia. Quando eu tava andando de bicicleta, eu falei pra eles que eu ia militar em tudo que tu falava. Nossa. Desculpa, maninha. Caramba, eu não tô entendendo esse jogo. Nossa. Ai, cara, tu é muito engraçado. Gente, ela é muito engraçada, né? Eu só tava falando que ela gostava de... Oh, mas faz sentido, né? Imagina o professor de geografia vendo isso. Né? Ele estudou tantos anos pra falar, ai, eu odeio geografia. Até quando... geografia é ruim. Até quando eu falei isso, eu fiquei pensando, coitados. É, mas eu tô... Mas é isso, gente. Gente, depois que a gente saiu da rua, depois que nós saímos da rua, a gente não fez mais nada. Na real, a gente só tomou banho e a gente foi olhar filme. A gente olhou o documentário da Juliette. A gente olhou... Todo mundo odeia Cris. E hoje a gente olhou agora, jantar. A gente acabou... É, a gente foi jantar. Daí a gente acabou agora... O É Fada, o filme da Kéfera, que foi lançado há 10 mil anos atrás. E a gente achou no Globoplay. Então agora a gente tá aqui na sala, porque como a gente tá... A Carol tá de férias, a gente tá de férias. Né? Amém. É, a Carol tá de férias, a gente vai dormir na sala novamente. A gente... Nossa, minha barriga.
Esse vídeo vai ser praticamente, tipo, hoje é domingo, amanhã eu já vou lançar pra vocês. Então, agora é exatamente 11h16, a gente tá aqui na sala, né? A gente vai dormir na sala. E a gente vai olhar... Tudo por um popstar. Da Maísa, né? Da Maísa, da Mel Maia e da Clara Castanho, né? É, eu acho que é. A gente olhou, só que no cinema, né? No cinema. E agora a gente vai olhar porque tem no Globoplay também. Então, a gente vai... Quando a gente for dormir, a gente dá boa noite pra vocês, tá bom? Pois é, gente, queria postar esse vídeo na segunda, porém hoje é quarta e a gente não postou. Então vamos postar hoje, quarta, pra vocês, tá bom? Acontece, a gente terminou o vídeo, o filme, daí a gente foi logo dormir, porque era bem tarde, acho que era 1 da manhã. Então. Bem tarde, 1 da manhã. Sacanagem, é tarde, tô acostumada a dormir às 9 da noite, né, gente? Mas a gente foi dormir, tipo, era uma hora, eu acho. Então, esperamos que vocês tenham gostado. Se vocês querem acompanhar mais, tipo, vlogs aleatórios, assim, comentem aqui. Se não é pra comentar, vai lá no nosso Instagram, tá bom? É isso, um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.